Oi, pessoal, na aula de hoje vamos fazer o suplá colorido prêmio. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para fazer o nosso suplá, eu vou usar quatro cores do Barroco Multicolor Premium. Vou usar um tom de amarelo, um laranja mais claro, um laranja mais vibrante e um laranja mais escuro. As numerações correspondentes a cada cor eu deixo para vocês aí no início do vídeo na lista de materiais. Eu vou usar também agulha para crochê número 3,5. E tanto os fios quanto a agulha, acessórios, pedrarias, apostilas, enfim, tudo que você precisa para confeccionar as suas peças, você encontra no Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link da loja para que você conheça a loja, confira as novidades que a loja recebe semanalmente, as promoções e as possibilidades de frete grátis. O Mega Armarinho é o seu armarinho virtual onde você compra e recebe os materiais sem sair de casa, com muita facilidade e com muita rapidez. Bom, pessoal, e agora que a gente já tem a lista de materiais, nós já podemos dar início à nossa aula. Vou iniciar o nosso suplá fazendo cinco correntes, fechando na primeira das cinco com um ponto baixíssimo. Faço três correntinhas que eu já conto como o primeiro ponto. E trabalho aqui dentro da argola mais 15 pontos altos. Contando as correntinhas iniciais como um ponto, ficamos no total com 16 pontos altos. Finalizei os 16 pontos altos, subo três correntes e vamos iniciar a segunda carreira voltando nesse primeiro ponto e fazendo mais um ponto alto. Vou para o próximo ponto, trabalho novamente dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, mais uma vez, dois altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Então, vamos trabalhar ponto a ponto até completar os 16, fazendo dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base para cada um dos 16. Finalizando essa segunda carreira, eu volto dando continuidade. Segunda carreira finalizada, vamos para a terceira. Inicio a carreira fazendo três correntinhas, volto no mesmo ponto, faço mais um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Próximo, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Próximo, um ponto alto. Próximo, dois pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. E assim vamos alternando ao longo de toda a carreira. Em um ponto eu faço dois juntos, no outro um sozinho. Outro dois juntos, outro um sozinho. Outro dois juntos, o outro um sozinho. Terminei a terceira carreira. E já comecei a quarta, onde nós vamos trabalhar dois pontos altos juntos no primeiro ponto da carreira de base. Depois eu faço um, dois sozinhos. No terceiro, dois juntos novamente. Faço um, dois pontos altos sozinhos. No terceiro, dois pontos altos juntos. No mesmo ponto da carreira de base. Bem, aqui eu já tenho uma base adiantada, porque nós vamos continuar da mesma forma. Primeira carreira, nós fizemos os 16, depois nós fizemos dois pontos altos em cada ponto da carreira de base, e depois nós começamos os aumentos. Dois juntos, um sozinho. Dois juntos, um sozinho. Na próxima carreira, ficamos com dois juntos, um, dois sozinhos, dois juntos novamente. Na próxima, dois juntos, um, dois,
3 sozinhos, 2 juntos. Na próxima, 2 juntos, 1, 2, 3, 4 sozinhos, 2 juntos novamente. Na última carreira da base, 2 juntos, 1, 2, 3, 4, 5 sozinhos, 2 juntos novamente. Ficando no total com 7 carreiras. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreirinhas. Agora nós vamos começar a primeira carreira do barrado, do acabamento. Bem, aqui eu ainda vou trabalhar com a cor amarela. Então, eu venho já nesse primeiro ponto, faço 3 correntinhas e mais 3 pontos altos. Viro o trabalho, passo a agulha no primeiro dos 4 e fecho com um ponto baixíssimo. Fiquei com a minha primeira pipoquinha. Faço um ponto, pulo um da carreira de base, venho no próximo e trabalho novamente 4 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Viro meu trabalho, fecho com ponto baixíssimo, passando a agulha no primeiro ponto dos 4 e já viro para o direito, tenho a minha segunda pipoquinha. Faço uma corrente, pulo um ponto da carreira de base, venho no próximo e novamente faço os 4 pontos altos juntos no mesmo ponto da carreira de base. Viro para o lado avesso, fecho com baixíssimo no primeiro dos 4, formando mais uma pipoquinha. E dessa forma, nós vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Primeira carreira do suplá, do acabamento do suplá, já finalizada. Carreira de pipoquinhas em volta de toda a base. Agora, eu venho com um tom de laranja mais claro. Em um dos intervalos, entre uma pipoca e outra, prendo um ponto baixo, faço 2 correntinhas e já conto como um ponto alto. Trabalho agora mais 4 pontos altos. As nossas pipoquinhas nessa carreira terão 5 pontos altos. Viro lado avesso do trabalho, passo a agulha no primeiro ponto e fecho com ponto baixíssimo. Já formei a primeira pipoquinha. Faço agora 2 correntes. E novamente vamos trabalhar mais uma pipoca. Faço 5 pontos altos e fecho com ponto baixíssimo. Então, a diferença que nós teremos nessa carreira para a carreira anterior é que as pipocas vão ser com 5 pontos, na carreira anterior eram 4, e nós teremos um espaçamento de 2 correntes, e na carreira anterior nós tínhamos uma. Então, dessa forma, vamos trabalhar em volta de toda a carreira, e eu volto com ela finalizada, mostrando para vocês e dando continuidade. Finalizei a carreira do laranja mais claro, que foi a segunda carreira de pipocas, e já iniciei a terceira, que é nesse laranja mais vibrante. Aqui, eu vou manter a mesma contagem, a mesma quantidade de pontos, ou seja, nós trabalhamos as pipocas com 5 pontos altos, com o espaçamento de 2 correntinhas entre elas, dessa forma, em volta de toda a carreira. Após finalizar a última carreira, a terceira carreira de pipoquinhas, eu vou fazer o acabamento, o biquinho final. Então, eu venho, faço um ponto baixo, mais um ponto baixo e trabalho 4 correntes. Fecho com ponto baixíssimo nesse segundo ponto baixo, formando um ponto picô. Volto no mesmo espaço e faço mais um ponto baixo. Pulo a pipoca e venho para o próximo espaço. Faço um ponto baixo, mais um, e nesse segundo trabalho o meu picô. 4 correntinhas e fecho com ponto baixíssimo.
faço mais um ponto baixo. E assim, nós vamos trabalhar em volta de toda a carreira. Bem, pessoal, depois que eu terminei aqui o biquinho, então o nosso suplá já está praticamente pronto. Eu viro ele do lado avesso e vou mostrar para vocês como eu faço para passar o endurece. Nesse daqui eu já passei uma camadinha para que ele fique bem firminho, porque esse é o suplá que eu mostrei na live da Círculo, então já endureci. Aqui, na verdade, assim ele vai ficar como uma goma, não muito endurecido. Então, deixa eu explicar a diferença para vocês. Eu usei o endurece da Círculo. Aí você vai me perguntar: ah, mas ele não é uma resina para endurecer? Sim, ele é uma resina para endurecer. Mas você pode usar das duas formas. Olha só. Aqui, deixa eu abrir para vocês, para que vocês possam ver como ele é. Ó. Então, ele é uma pastinha mesmo, ó. O fixa crochê faz a função de engomar. E o fixa, ele é bem leitoso. O endurece, ele é mais essa pastinha, ele parece um creme, porque você realmente endurece a peça para fazer cestos, fruteiras, caixinhas, enfim, o que você quiser, né, de endurecido mesmo. Só que eu uso o endurece também para engomar. Como eu faço isso? Eu coloco duas partes de endurece e uma de água. Então, essa medida dá certinho, ele fica um pouco mais leitoso, eu mexo bem até que ele fique bem diluído, assim, não tenha nada, nem uma pelotinha, não fique nada mesmo, fique super diluído e uma massinha bem homogênea, assim, ele fica quase leitoso. E aí, eu venho aqui com ele do avesso, eu não vou passar grande quantidade. Eu pego uma luva e eu vou molhando, assim, lá na tampinha ou no recipiente onde eu coloquei o endurece com água, vou molhando e venho batendo só de leve, espalhando. Se você quiser, você pode usar um pincel também e passar em toda a superfície. Eu geralmente coloco um paninho embaixo para que não pingue, não manche. Ele não mancha mesmo. Vocês viram que eu passei até o dedo ali tudo. Ele é assim, a base d'água, então é bem tranquilo da gente mexer. Mas assim, eu sempre tomo esse cuidado para não sujar a superfície que está embaixo, a minha mesa, a minha bancada. E aí, gente, depois que a gente passa, igual eu disse, não é para encharcar, eu passo só um pouquinho mesmo para deixar ele mais firminho, ó, é como se ele tivesse engomado, ele não fica um crochê molinho. Então, quando a gente coloca na mesa, ó, ele fica assim, ó, bem esticadinho. E depois que eu passo, eu ainda deixo ali do avesso. Geralmente, eu deixo secar de um dia para o outro, que é para garantir. Claro que ele seca antes, porque a gente não vai deixar ele muito molhado com o endurece. A gente vai deixar ele assim, só úmido, e na parte do avesso. A parte do direito, eu nem molho, ela fica sequinha, porque a gente não passa muita quantidade. Então, eu deixo ele secando de um dia para o outro, só para garantir, e a peça fica assim, como vocês estão vendo aqui. Bem, pessoal, já terminei a parte do biquinho, já arrematei os fios e agora a gente já tem a nossa peça prontinha, finalizada. Bem, dessa forma você pode montar os seus jogos de suplá com quantas peças você desejar ou de acordo com o pedido da sua cliente. Bem, pessoal, e assim finalizamos a nossa aula. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!